Galera, mais um ano no Skate Game, agora com o skatista Travis Hendrick. E as regras são as seguintes: isso é somente manobra de solo, sem pé no chão, o que significa? Sem no comply, sem hand plant, sem bonus e sem grabs. Não mandar manobra arrastada se o oponente fizer a mesma com pop. A última letra tem a chance de duas tentativas. Se a ponta tocar o solo, a manobra sai arrastada, isso vai ser decidido pelo juiz. Muto. Então, mantenha o jogo limpo, produtivo, boa sorte aos dois, joga em jogo. Isso aí, entra e começa. Hardão, flip de front, fake flip de front. Faltou fake hard, né, mano? É, faltou, né? Putz. Errei, mas no começo aí, o Henrique não pode dar chance nenhuma. É. Moleque é macho. É, você representou bem aí, foi legal o game, parabéns. E é isso aí. Valeu mesmo. Valeu pra participar da batalha, batalha. Parabéns, boa, representou mesmo. Da hora, acertou o back heel ali. De novo, salvei o back heel, né? Salvou o back heel de novo. Mas manda ele. Então, os dois acertou, fake flip de front que você mandou, ele mandou também. Ah, da hora, da hora, né, mano? Mano, anda comigo direto, todo dia praticamente, né? Skate é, igual, né? Agora vamos ver, né, quem você pega aí, o Akira ou o Davo. É, não vai ser fácil mesmo, vai ser pra frente. Mas beleza, então é isso aí, mano, parabéns. Firmeza, valeu. Até a próxima aí. É, não.